Gente, toda segunda-feira são 12 horas, aliás, 13 e 10, 1 e 10. Toda segunda-feira a gente abre espaço aqui para tirar dúvidas do INSS, certo? A gente vai tirar dúvidas sobre perícias médicas, auxílio-doença, aposentadoria. Você está querendo aposentar? Será que está na hora de você se aposentar? Bom, preste atenção porque a partir de agora nós vamos conversar ao vivo com a advogada Marli Marçal. Ela é advogada previdenciarista, especialista nesse assunto e está aqui no nosso estúdio. Doutora Marli Marçal, seja bem-vinda. Tá? Obrigada, Jadevá. É um prazer estar aqui novamente com você, tirando essas dúvidas. Né? Importante isso, porque as pessoas precisam saber disso, né? Se está na hora de aposentar, se vai ter problema. Se vão ter revisão de pente fino, tudo isso é importante que as pessoas saibam. Eu já queria começar com fraude. Fraude. A gente falou fraude no Enem. Está tendo fraude também no INSS, doutor? Olha, Jodeva, a gente tem que escolher qual das fraudes você quer falar no INSS. É muita, porque nós temos as fraudes que as pessoas usam para poder fazer os empréstimos consignados. Inclusive, a gente teve uma notícia hoje de um banco que foi condenado por aquela ligação, aquelas ligações de tentar fazer, e a pessoa, sem querer, ela acaba confirmando o empréstimo ali pelo telefone. Então, nós tivemos hoje uma condenação grande de um banco e ele foi condenado por ter feito esse empréstimo sem o consentimento, sem a informação efetiva desse segurado do INSS, desse beneficiário. Nós também temos uma outra fraude que está na moda agora, dos fraudadores se passando como advogado daquela pessoa. Ele fala que é do escritório daquele advogado e que está advogando para aquela pessoa e que precisa de aquela pessoa fazer um depósito. E tem muita gente caindo, Jordeva, muita gente caindo e a informação não é verídica. Nem é do escritório, coloca a foto do advogado ou da advogada ali e se passa como advogado. Doutora, nesses dois casos aí que a senhora citou, por exemplo, o empréstimo consignado e também aquela do advogado, quais são as dicas para a pessoa não ser vítima? Primeira coisa, nunca contrate empréstimo pelo telefone. Nunca. Se você está precisando do empréstimo, e a gente sempre fala, né, Jordeva, que o empréstimo tem que ser a última saída porque ele tem que resolver o seu problema. Então, se você precisar de um empréstimo bancário, vá no banco onde você faz, onde você recebe o seu benefício previdenciário, que é um banco de confiança, é um banco físico, você está ali, qualquer coisa você fala com o seu gerente. Aí você vai lá e faz o seu empréstimo ali assinado. Outra coisa, quando for receber o benefício previdenciário, no aplicativo do meu INSS, tem um módulo lá, Jodevar, que você pode bloquear para fazer empréstimos consignados. Aí, estando esse módulo ativado, a pessoa não faz o empréstimo por telefone e nem tampouco aqueles de fraude, aqueles que você clicou no link ali do WhatsApp, aquelas coisas. Então, dessa maneira você fica mais ou menos resguardado. Quanto ao advogado, essa fraude do advogado... Antes de eu só entrar no advogado, pelo 135 ela bloqueia também? Bloqueia pelo 135 também. Ela deixa bloqueado ali para fazer empréstimos consignados. Okay. E do advogado, é sempre assim. Se você tem o contato do seu advogado e alguém tá falando que é seu advogado e você olha o número do telefone e não é do seu advogado, da sua advogada, o que você tem que fazer? Ligar no telefone que você tem já agendado aí. Hoje todo mundo tem WhatsApp, todo mundo tem como você falar. Então, vai ligar no telefone que você tem do seu advogado. Não liga naquele telefone e nem fala. E normalmente é assim. E aconteceu no meu escritório, eu tive 4 clientes que caíram, sendo que eu tenho um canal muito aberto. 4 clientes caíram. Eu falei, gente, se você pede qualquer dinheiro para pagar... Eu fico pensando assim, só no caso da doutora Marli, 4. 4 pessoas caíram a semana passada. No bolso, né? É aquilo que a gente sempre fala. Tem um golpe chamado benção-tia, que a pessoa liga e fala, benção-tia, estou precisando de um dinheiro aqui, troquei meu telefone e tal. E não fala o nome. Não. Né? Esse problema você resolve com uma simples pergunta. Qual que é o seu nome? Ele vai responder qual que é o sobrinho que a senhora mais gosta. Pergunte qual é o nome. Insista no nome. E, por exemplo, se você tem alguma dúvida, faça uma ligação de vídeo para esse parente seu. Agora, nesse caso, a doutora deu uma dica fatal. Pegue o número que você tem do seu advogado e pergunta para ele. Liga para ele, é muito simples, você tem o telefone do seu advogado, liga para ele. Doutor, o senhor me mandou uma mensagem aqui para mim? Ele vai falar, não, não mandei. Só pediu um dinheiro aqui para mim? Não, não pedi. E sempre um dinheiro para liberar dinheiro. Se é dinheiro para liberar dinheiro, gente desconta um no outro, né? Vamos usar a inteligência. Dinheiro né? para liberar dinheiro. Dinheiro, né, para liberar dinheiro. É aquela mesma coisa que você vai fazer um empréstimo, você está com a corda no pescoço, o cara pede uma parte do dinheiro para você depositar e não dá, né? Não, você faz desconto desse aí que você vai liberar para mim, né? Então, doutora, a senhora falou em pente fino. O INSS anunciou, o governo anunciou que vai dar uma revisada nos BPCs. Isso porque a gente teve um aumento muito grande. De março a maio, o governo teve mais de 1 bilhão de benefícios concedidos. E isso o governo quer saber por quê?
que é que teve esse aumento muito grande. É muito pouco tempo para um número muito grande de benefícios. E aí o governo assustou. Então ele vai fazer a revisão desse benefício, assim, do BPC. Então, se a pessoa recebe BPC, o que, que ela precisa ter? O CAD único atualizado. Porque aí vai ser... Às vezes a pessoa confunde o BPC, que é o antigo LOAS, que não é aposentadoria. Não. Então, a primeira coisa que ele faz, se ele não sabe se está atualizado, vai no CRAS. Vai no CRAS. Atualiza o CRAS mais perto. Vai lá e vê se o seu CAD único está atualizado. Se tiver atualizado, ok. Na hora que você passar no pente fino, você vai sair dele numa boa, sem nenhum constrangimento. Agora, se o seu CAD único não tiver atualizado, o seu benefício pode ser suspenso. Mas, doutora, quem é que avalia se a pessoa tem condição ou não? É gente do governo ou é gente do município? Quem vai avaliar, quem preenche os dados são as assistentes sociais do município. Quem avalia esses dados são mandados para a União, para o Ministério da Previdência, e eles analisam se essa pessoa tem direito ou não. Normalmente é quem tem a renda per capita, a renda por pessoa da família, que seja inferior a 1/4 do salário mínimo. Pega um salário mínimo, divide por 4, essa tem que ser a renda da família para poder receber o BPC LOAS. Tá certo. Eu quero tirar dúvida com a senhora aqui, claro. Tem pergunta aqui, deixa, porque a pessoa escreveu pequenininha aqui. O Zenivaldo, ele... Tá difícil de ler aqui, peraí, doutora. É aquele negócio com o braço ficou curto. Né? O braço ficou curto aqui, ó. A pessoa contribuiu por um período da minha vida através do carnê do INSS. Certo. Só que o sistema mostra alguns pagamentos que foram realizados e esses pagamentos realizados por carnê não apareceram. E aí? O que a pessoa precisa ter? O que é o comprovante que ele tem, quem paga por carnê são contribuintes individuais, são os autônomos que pagam com carnê. Então, essa pessoa precisa guardar o comprovante desse pagamento. Então, se ela puxou ali o extrato previdenciário dela e tem algumas guias que não está aparecendo que foram pagas, você precisa entrar no INSS, ali no aplicativo do meu INSS, e pedir uma atualização do seu extrato, uma atualização de CNIS, CNIS, que é a sigla que vai estar lá. Uma atualização do CNIS. Aí você vai apresentar o seu carnezinho, isso tudo você pode fazer via telefone, já levar. Você tira uma foto bonitinha e você fala que você quer incluir aquele mês ali que não está aparecendo. O INSS vai confirmar aquele pagamento, porque você vai mandar o carnê. Vai lá, registra pro telefone, manda pra pelo eles. Telefone, manda para eles. Eles vão fazer a atualização, pergunta para você. Ah, eu quero ver, por exemplo, eu quero a guia original. Aí ele vai falar para você em qual agência você vai. Qual agência do INSS você vai lá e apresenta pro pessoal do balcão a guia original e você apresenta e aquele mês passa a ser usado. Luzia de Souza, o marido dela é diabético. Certo. Ela quer que ele se aposente, mas não consegue. Bom, a diabetes dá direito de aposentadoria? A diabetes em si, ela tem que causar uma incapacidade muito grande. Tem que olhar qual que é a idade do marido dela, tem que ver também qual que é a atividade que ele exerce. Algumas atividades, elas são incompatíveis com a pessoa, por exemplo, que tem que usar insulina 3 vezes, 4 vezes ao dia. Então, depende da atividade que ele exerce. Então, tem que pegar um relatório médico atualizado dela, pegar os exames. Às vezes, a diabetes já provocou alguma outra doença, por exemplo, a retinopatia diabética, a polineuropatia diabética. São todas doenças que são oriundas do diabetes. Então, às vezes, ele já tem outras patologias que também geram direito ao benefício. Mas olhar principalmente se ele está pagando e qual que é a atividade que ele exerce. O que ele trabalha? Antônio de Souza. Doutor, ele tem 31 anos de contribuição, mas está com 56 anos de idade. Quer se aposentar, já pode? Não, ele não pode, porque... 56? 56. Não, ele não pode, ele não entra em nenhuma regra de transição, tadinho. Ele vai ter que esperar mais um pouquinho. Nenhum. Ele vai ter que esperar aí os 65 anos. Tá certo. Agora tem aqui uma pessoa que tá falando aqui, olha... estou aguardando a aposentadoria há 1 ano e 3 meses por tempo de trabalho, aliás, por tempo de contribuição. Nesse caso aqui, quando a espera passa de um tempo, porque 1 ano e 3 meses já passou, né? Já passou, é no máximo 45. 90 dias é o tempo máximo de espera de um processo administrativo. Ele vai receber desde a data que ele pediu, não precisa se preocupar. Se você é por tempo de contribuição, você deve continuar trabalhando, porque ele não deve estar inválido. Então, está trabalhando, vai ali recebendo. Quando você aposentar, você recebe todo esse período, desde quando você pediu. Tá certo. Doutor, essas perguntas, hoje tem novidade em relação ao pagamento 13º, não tem? Hoje tem, nós estamos seguindo a segunda parcela, 13º agora esse mês. O pessoal tá alegrinho. Agora vai ficar triste quando chegar em dezembro e não ter a parte, né? Então, gasta com prudência. Né? Antecipou, a parcela em maio. Maio agora e agora a segunda em junho, a segunda parcela. Só que a pessoa gasta com prudência, por favor. Quando chegar em dezembro, não vai ter 13º. Então, o Natal vai ser mais seco esse ano. Vai ser mais magro.
Essa pergunta aqui, a senhora deve ter aquele outra pessoa que perguntou aqui também. Aqui, ó, 58 anos de idade, 30 anos de contribuição. 58. A pessoa pergunta, posso me aposentar? É homem ou mulher? Homem. Não, Cláudio. Não vai poder, Cláudio, não vai poder se aposentar ainda, Cláudio. O homem precisaria, por tempo de contribuição, se aposentar aos 35 anos de contribuição, mas ele tinha que ter pelo menos 33 anos de contribuição para entrar numa das regras de transição das mais favoráveis, né? Então, ele nesse vai caso, ter... é 65. 65 anos. Então, hoje, 65 para homens, para mulher? 62. 62. Ambos com 15 anos de contribuição. O que, que vai servir, por exemplo, o Cláudio aí, que tem 30 anos de contribuição? Vai servir na hora da base de cálculo. Sim. Porque a base de cálculo dele, agora, depois da reforma da Previdência, a fórmula de cálculo é 60% de todo o período contributivo que você tem. Somou todas as contribuições que você tem. Você vem lá e coloca um coeficiente de 60%, mais 2% para cada ano que passar de 15. Então, ele já vai aposentar com 90%, ele vai aposentar financeiramente muito bem. Certo. Doutora, tem outra aqui, a pessoa diz o seguinte, olha, já fui negado o meu pedido 4 vezes, ele não consegue se aposentar por invalidez. Certo. Ele tem hérnia de disco e sempre o benefício dele, ele não consegue. Agora, nesse caso, 4 vezes... negado. Aí não seria o caso da justiça? Seria o caso da justiça, nem precisa mais ficar insistindo no INSS, porque dificilmente o perito vai mudar de ideia, a não ser que você tenha aí uma cirurgia, alguma coisa que vai mudar esse quadro. Para pior ou para melhor, ou pra melhorar não vai, né? Já levar com 4 negativos significa que a pessoa não está legal. Então vai para a justiça, tenta na justiça que às vezes você consegue. Mas uma coisa importante, documente-se. Tem a hérnia de disco, tem exames que são feitos, vários exames que são feitos para comprovar incapacidade, relatórios, medicamento, tudo isso, esteja com a documentação bem feita, bem instruída para você conseguir o processo. Olha, você que está acompanhando o nosso TJ Goiás, você fique atento, porque toda segunda-feira a doutora Marni Marçal vai estar aqui com a gente sempre nesse horário para tirar sua dúvida de aposentadorias, de perícias médicas, de auxílio-doença, do BPC, pente fino, o que você quiser. E ela sempre chega trazendo informações importantes, como ela abriu o programa de hoje, falando sobre o risco da fraude, para você não ser mais uma vítima, tá bom? Professora Marli Marçal, obrigado. Obrigada, eu, José. Vai ser um prazer estar com a sua audiência.